Pá, merda do que. Ah, é verdade, já disse merda, era aquilo que eu nunca dizia nos outros vídeos. Eu acho que era esta a voz que eu fazia nos outros vídeos, não é? A consciência ajuda-me, que eu pá. A voz está mais ou menos. Que apetece-me cagar um bocado para a vida. Achas que esta música é muito dramática? É como eu, nunca mais ganho o prémio Nobel da Plasticina, pá, eu... É pá, não sei o que é de fazer a minha vida. Também já não tenho muita esperança na média de vida, não é? É pá, é mais um, dois dias, talvez. Por falar... Para cagar, pelo menos. Por falar em plasticina. E que tal falar do rosbif? Ah, tinha aqui um catarro. Ah, fuja-se. Olha, por falar em plasticina. Deixa. Oh, a boca antiga. Não, ai, ele outra vez. Esse aparece em todos. Eu também. Sou a boca antiga. É que eu estou atento a estes podcasts. É um taradolas. Olha, fala. Eu não fui convidado para os vídeos de Natal e do Ano Novo e esse palhaço foi. Isso é que me incomoda. Estás com uma carra hispana. Eu não bebo, só fumo. Falas em plasticina. 3 tomates em cada 3 horas. É pouco, em cada narina, não é? E nas orelhas, porque também é buraco, dá pouco. Olha, fala no roast beef, porque é que ele é assim tão vermelho? Epá, isso incomoda-me bastante ver carne com sangue. Incomoda-me, o roast beef, como o tártaro. O molho tártaro. Incomoda-me porque são coisas, pá. Quem é que inventou este saluíce? Quem é que inventou essa pronúncia? Não sei, mas é uma coisa que me incomoda também a garganta, que está dada a altura. Incomoda? Bebe um bocadinho. Não tenho água, chega-me aí ao conchete, não podes, eu é que sou o portador da consciência. Lobo Antrunes. E os chinelos? E trazem chinelos em algum lado? Epá, esse tema é uma coisa que me incomoda. Porque é um cheirito de chulé. Eu não vivo lá perto, mas cheirou-me. Entranhou-se-me pelas narinas. Foi pior que ver duas pombas a fornicar uma com a outra. É pior que merda. Deixa-me acabar com isso. Sou poeta. Tu és poeta? Sou escritor. És um poeta. Eu escrevo coisas, vá. Também é um poeta. Já parece o Luís Freitas Lobo. Olha, o Luís Freitas Lobo deve ser teu primo. Por isso é cansar-me um poeta. O que é que achas? Ofendeste-me a alma. Foi lá mesmo ao fundo da questão. Ofendeste-me o âmago do mais ínfimo da minha personalidade crónica. Da tua consciência. E eu agora não sei o que é de fazer da minha vida depois de ouvir tais palavras pronunciadas sobre o meu ser melancólico. Mas ele não é teu primo, não? Aquele fala de futebol, diz que a essência do futebol é o passe. Não é. Que a essência da idiotice é ele existir. Isso é que é a vertente. Tu existir. Ele. Ah, ele. Eu existo, logo penso. Ele agora ele existe, não pensa nem interessa. Pés e cabeça e troncos e membros. Ui, e outro. É o Barandas e o Feita Lobo fornicaram eu com o outro da Bombiana. Era uma merda. Ui, o Viana. Davam os três a fazer managem. O Viana a fumar contigo devia ser fixe. E o Beto? Eu não fumo disso, eu só fumo pelos de caracol. Conheces? Penas de caracol. Só mudar a musiquinha que é para terminar. A música está um bocado melancólica, não? É como tu. E esta não gosto. Esta não, passa à frente, que essa dá de pica, é essa. Ora, vamos ver. Peraí, se me ouviste. Peraí. Olha, está melhor. E já agora, o que parece é que tu achas? Tá, olha, peraí, isto estou a ouvir, dá-me a sensação que quero ir cagar. Qual é, e o que tu achas do teu amigo Saramago? Filha da grande